Não sabemos quanto tempo nós temos. Há muita beleza para ser vista. Viajo pelo mundo carregando a minha vida em meu ombro. Confio em meu VivoBook da Asus. O armazenamento parece inesgotável, o que me dá mobilidade sem precisar me preocupar. Com seu desempenho incrível, estou sempre trabalhando, vivendo, em movimento. O design intuitivo me permite focar em minhas paixões. Por isso me acompanha em cada etapa do caminho. Asus VivoBook. O mundo na ponta dos seus dedos.